Manu, hands up, Manu. Woo! I'm gonna go fight. Hands up, hands up. You guys think you can do it with no hands? I can. No hands. I can. I'll let you know when this is about to work. You won't let. Okay, you won't let. I don't trust you guys. Hands up. We're a local slingshot operator. There's no such thing as a countdown here. You sure? Yeah. What? Yes, there is. Yeah. I'll do one for you. Count to three, say ah. Alright. One, four. My God, go ahead. Vai, Lenny. Muito lindo, muito bom, né? Tá muito bom, né? Tá bom. É muito bom. Muito bom. Como diria a Bruna Marquezine? É muito lindo. É muito lindo. É, gente, é isso. É sobre isso, cara. Sobre isso, entendeu? É sobre isso. A gente tá aqui do nada. Entendeu? Uma segunda-feira. Você quer ir a segunda vez? É half price. Segunda vez, acho que não. For sure? Eu tô quase vomitando. Really? For sure? For too much. Too much. Sobre isso, gente, entendeu? Tem até, tipo, tem áudio? Tem. Uau. Lulis! Yeah! Okay.